Dona Sônia está assustada. Ela tinha apenas saído da lotérica quando o assalto aconteceu. Fiquei assustada demais. Porque eu podia ter sido refém aqui dentro, porque eu estava aqui. Eu mal desci, atravessei a rua, aconteceu. Eu assustei demais. Dois homens participaram da ação. Um deles entrou na lotérica e anunciou o assalto. O outro ficou na rua, esperando pelo comparsa. O dono da lotérica reagiu e foi baleado no ombro. Essa funcionária conta que também tentou conter o assaltante, mas o soltou quando percebeu que ele estava armado. Eu estava no bilhete, aí eles deram um murro na porta e falaram um assalto. Aí quando ele falou que era um assalto, meu patrão estava sentado lá no computador, meu patrão chegou neles, ele reagiu. Aí ele falou, não, vocês tiram, eu pensei que era uma arma de brinquedo. Ele falou, não, vocês tiram a arma porque eu vou atirar, vocês me soltam que eu vou atirar. Aí quando ele falou assim, eu tirei, eu peguei e tirei, eu saí de perto dele. E saí correndo para cá, meu patrão foi para lá com ele, lutando os dois. Aí ele atirou no meu patrão e eu saí aqui fora e o outro estava aqui na calçada esperando ele. Após os disparos, os dois rapazes fugiram sem levar nada. A informação que nós temos que é uma moto vermelha, provavelmente uma CG ou uma Fan de cor vermelha, e os indivíduos que estavam de capacete conseguiram se evadir do local. A Polícia Civil esteve no local e assistiu às imagens do circuito interno de segurança. Agora tenta identificar e prender os autores, que responderão por tentativa de latrocínio, que é roubo seguido de morte. Para quem mora e trabalha na região, a sensação é de impotência, revolta e medo. Bandido hoje tem mais direito que nós, ainda tem toda a mordomia para eles. Vai preso, vive melhor do que nós aqui na rua.